prevent further access to the biohazard container. Take out the changing mags. I'm dry. Okay, Duke. Okay. Reload! I'm talking. Oh, Jeff, you're not going to trust me. Okay, já vai. Já vai. Aqui. Yeah. Drawing fragments. Yeah, no. Peraí, eu vou drogar. É, agora, eu vou drogar agora e você. Já faz isso. Changing back! Top 4, last stop standing. Quero o meu Ace, onde é que tá o último gajo? Quero o Ace, quero o Ace, quero o Ace, quero o Ace. Onde é que ele tá? Já yeah, tá segundo o Ace, segundo. Onde é que ele tá? Eu want. Eu quero o Ace. Oh. Onde? Acho que ele tá na porta. Tred, é onde eu tô mesmo. Peraí, vou lá fora ver. Quero o Ace. Na garagem? Deixa-me ir lá. Deixa-me. Ah. Fogo, eu quero o gajo. Isto parece o vídeo que eu pus há uns dias, aquele à procurar um do Ace. Que tive não sei quanto tempo à procura de outros gajos. Aonde? Aonde? Não! Porquê?